Para mim é uma grande satisfação como artesã representando aqui Bom Jardim, né, com a nossa feirinha, o que é que a gente está representando nossa cidade com muito orgulho, né? E como artesã, mostrar os nossos produtos, né? E com muita alegria agora, depois de tanta dificuldade, a gente está voltando com muita alegria. Eu tenho o licor, 5 sabores de licor. Diga aí pra gente. É o pitanga, tamarino, ginipapo, araçá e jaboticabra. Por causa dessa pandemia, ninguém pôde fazer nada, mas hoje a gente está realizando aqui, através do professor Edgar, que tem o maior esforço de nos ajudar, esses artesãos de Bom Jardim. Vamos com Maria Maricota, né? Conhecida aqui dos Bom Jardinenses e do mundo todo, hoje na internet, né? Maria José. E ela faz coisas lindíssimas também, participando aqui da feirinha cultural aqui no Museu do Bom Jardim. Maria, as feirinhas vão, se Deus quiser, voltar, e isso é muito bacana, né? Eu queria que você falasse um pouco aí dos seus trabalhos, dos preços, convidasse as pessoas, fique bem à vontade. Bom dia, boa tarde, boa noite, né, para quem está nos vendo. Quero convidar vocês, em geral, Bom Jardim, a região, outras cidades vizinhas, para vir visitar o museu e comprar nossas artes. Temos belíssimas peças feitas por nós, Bom Jardinense. Venham valorizar nossos trabalhos lindos, maravilhosos. Primeiro, né? Então, aconteceu agora no museu, iniciando em Bom Jardim, essa primeira feira. Então, isso para nós já é satisfatório, né? Aconteceu também uma feira em João Alfredo, também foi uma das primeiras, também foi ótimo pela participação. E espero que depois desse início agora, né, outras pessoas procurem ver que todos nós precisamos acontecer mais feiras, né? E a respeito da minha venda, é quando há feira. Não tendo feira, a gente fica com o produto em casa esperando que as pessoas vá em nossa residência e compra. Eu acho que não tem coisa melhor para o nosso produto estar exposto aqui no museu. As pessoas têm de se acostumar, saber que existe o museu e procurar. As pessoas vão e procuram a gente, mas se encontra no museu, né? Então, avisar isso às pessoas e que as pessoas saiam de casa, venham para a feirinha, venham admirar, comprar, que todos nós aqui Bom Jardinense somos trabalhadores e precisamos da presença do público e vender seus produtos. E estamos aqui, ó, nessa bancada lindona aqui, com produtos do Natal que você pode comprar e levar para sua casa, dar de presente. Joilma Mota. As coisas que eu faço são bonecas de pano. Como estava se aproximando do Natal, eu fiz a parte da mesa de Natal. Vou montar uma mesa de Natal e, como vocês estão vendo aqui, tem Papai Noel de porta, que é o pingentezinho de porta para pendurar em porta. Os ursinhos, tem as caixinhas decorativas, os alces. Quer dizer, tudo de Natal está aqui, que eu fiz. Museu do Bom Jardim, feirinha cultural, e a gente está com Maria de Jesus, né? Olha quanta coisa linda ela faz, vê quanta criatividade, né? Deixando todo mundo aí super belo, atual. E, evidentemente, as mulheres mais poderosas. Com certeza. Maria de Jesus. Venha nos prestigiar, né? A gente está precisando desse apoio. E a Bags Crossel hoje está aqui na Feirinha Cultural. E precisamos que todos, família de Bom Jardim, venha para nos prestigiar e nos ajudar, que só assim a gente pode crescer e chegar e vender, né? Que é o que nós precisamos. Oi, pessoal, bom dia. Estou passando aqui para convidar vocês para participar da Feira Cultural que está acontecendo aqui no museu, na parte da manhã. E à tarde, nós vamos para a rua ali no centro. Vai ter várias atrações, as barraquinhas de artesanato e também com o bingo, a partir das 7 horas. A cartela custa apenas R$ 5 e você é o nosso convidado todo especial. Venha participar conosco.